sala de boxe, presidida pelo Elivaldo Gomes. Secretaria de Esporte e Lazer do Espírito Santo, seu secretário Vandinho. Secretaria de Esporte e Lazer de Vila Velha, através do seu secretário Marcos Magalhães. E Federação das Ocidas e Entidades de Interesse Social do Espírito Santo, presidida pelo senhor Walter Rios. Segundos fora. Segundo round. Thank you.
o vencedor, com o placar de 24 a 18, Azul.